azul, amarelo. Precisamos do amarelo.
Uma escavadeira é usada para cavar buracos. Tijolos são usados para construir casas. Caminhões basculantes são usados para transportar materiais. Vermelho, azul, amarelo. Vermelho, azul, amarelo. Qual é a próxima cor? A próxima cor é a vermelha. As motosserras usam uma corrente rotativa para cortar madeira. Uma broca é uma ferramenta usada para fazer furos redondos. Guindastes são usados para abaixar e levantar materiais. Uau! Precisamos de uma betoneira. Trabalhadores da construção civil comem de forma saudável para se manterem fortes. Construtor.
Cruzeiro.
Vamos trabalhar e fazer uma casa nova pra você.
vermelho. Azul. Amarelo. Verde. Roxo. Trabalhar juntos. Vamos apagar o fogo. Thank you.
trabalho. Vamos empurrar o acelerador e puxar o manche. Treinar juntos para nos tornarmos melhores bombeiros. Vamos lá! Próxima missão é apagar o fogo. Vamos fazer algum esporte. Vamos! É muito importante e saudável. Lembre-se, sozinhos somos fortes, mas juntos somos mais fortes. Ótimo trabalho! Vamos continuar com a próxima missão. Vamos testar sua precisão. Testar sua habilidade de condução. Ótimo trabalho! Sempre trabalhem juntos, assim vocês podem fazer qualquer coisa! Thank you.
ajudem um ao outro. Então, vocês podem fazer qualquer coisa. Trabalhar juntos e resgatar o gato. Sempre junto. Então você pode fazer qualquer coisa. Thank you.
significa parar. Verde significa ir. Sempre dirija com segurança e ajude os outros. Obrigado! Yeah! Vamos procurar as outras letras do alfabeto. Escavadeira. C. Guindaste. Caminhão basculante. E escavadora. F. Caminhão de bombeiro. G. Caminhão de lixo. H. Helicóptero. E. Caminhão de sorvete. J. Jato. K. Pipa. L. Locomotiva.
monstro. Caminhão de jornal. Ó, veículo off-road. P, carro de polícia. Treinador de rainhas. Uau! R, foguete. S, arado de neve. T, trator. Uau! Submarino. Veterinário móvel. W, vagão. X, trenó de Natal. Iate. Z, Zeppelin.
Nós não precisamos de todos esses brinquedos. Vamos compartilhar com outras crianças. Uau! Feliz Natal! Feliz Natal! Os aviões usam asas para planar no ar, igual os pássaros. Olhe, um helicóptero! Eles têm pás giratórias no topo como um ventilador, que empurra o ar para baixo quando giram. É isso que os faz voar. Vamos testar suas habilidades de piloto. Bom trabalho! Yeah! Até a próxima!